Hoje é dia das crianças e não é porque eu tenho 30 anos que eu não vou me presentear e comemorar essa data. E eu comprei um brinquedo pra mim. Acabou de chegar. Deixa eu abrir aqui o que... Agora realmente parece um presente, hein? Ah, moleque! Sai, querido! Não preciso nem falar o que é a receita, né? Vai ser um ravioli feito nessa máquina de brinquedo. Já que eu tô bem equipado, eu vou fazer minha massa do zero novamente, só que essa é um pouco diferente do que eu já fiz, inclusive o card tá aqui em cima. Essa massa, ela não vai levar ovo. Então eu começo com semolina. A semolina nada mais é do que uma farinha com a parte nobre do trigo e é muito fácil de achar, tem em todos os supermercados na parte das farinhas. Azeite. Importante que o azeite seja extra virgem, tá? Um azeite bom, porque vai ficar o gosto. Água em temperatura ambiente. Essas são as diferenças cruciais nessa massa. Então eu substituo o ovo pelo azeite e pela água para dar a liga. Duas pitadas de sal. Agora sim, vamos misturar bem para incorporar tudo. Mão na massa. Olha, ela dá uma liga muito fácil. Se você não achar semolina, pode ser farinha de trigo normal mesmo. Não precisa trabalhar muito, é só até misturar bem e já tá no ponto. Confesso que essa daqui é mais fácil do que a tradicional, viu? Chegou rapidinho. Como qualquer massa de macarrão, plástico filme, deixa ela descansando uma meia hora. Enquanto isso, vamos pro recheio. O recheio do ravioli vai ser de cogumelo e eu começo com esse shiitake seco aqui, que ele é desidratado, pode ser o fungo ou qualquer um que você achar. Se não encontrar também, não tem problema, não vai ficar tão gostoso, mas vai dar certo. Então eu coloco ele aqui num copinho, água gelada mesmo, até cobrir. E vamos pro cogumelo fresco. Eu tô usando o Paris, mas também fica à vontade, Porto Belo, shiitake, shimeji, o da sua preferência. Uma dica muito importante que eu sempre falo aqui no canal é não lave o cogumelo, não precisa. Ou você limpa com papel toalha mesmo, e se você for aquelas pessoas tipo vidradas por limpeza e perfeição, porque pra mim, sério, uma terrinha ou outra não vai matar ninguém, tá tudo bem. Mas você pode descascar o cogumelo, ó. E ele fica bem bonito. Limpos aí do jeito que você preferir, vamos cortá-los irregular mesmo, em tirinhas. Frigideira quente, um fio de azeite, cogumelos. Vai diminuir bem, tá? Vai colocando o cogumelo aos poucos para todos entrarem em contato com a frigideira para ele dar uma dourada e não cozinhar, soltar água e virar aquela coisa meio empapada. Essa dica vale para qualquer receita de cogumelo que você for fazer. Cogumelos no jeito, abaixa o fogo, fiozinho de azeite de novo, cebola. Não precisa dourar ela, é só para dar uma suada. Num processador, então eu coloco a cebola. Como quase tudo hoje aqui é de brinquedo, esse processador também é o tamanhico dele. Tomara que caiba tudo. Os cogumelos. O shiitake desidratado. Dou uma apertadinha aqui para tirar o excesso de água. Salsinha. Corto grosseiramente mesmo e... cebolinha. E por fim, se couber, a castanha de caju. Se você não tiver processador, no liquidificador rola também. Eu já tava esquecendo do ingrediente mais importante, que é o sal. Uma pitada, pode pôr pimenta também. Como sempre. E aí é só bater até virar uma pastinha. Famosa chacoalhada. O óleo da castanha que dá essa liga e junta tudo. Não é muito bonita, mas é gostoso. Não sei se vocês perceberam, mas essa receita é vegan. E não é porque não tem carne ou derivado de animal que a receita não pode ser uma delícia e bem preparada. Abrir macarrão na máquina? Isso é coisa gourmet. Up. Isso aqui que é rolo mesmo, entendeu? Massa descansada. Você pode deixar ela na geladeira mesmo, tá? Pra ela não ficar muito mole. Pode dar uma leve polvilhada de farinha. Nunca rasgue a massa, tá? Sempre corta. Cara, eu vou demorar um ano pra abrir isso aqui. Cara, funciona muito, tô impressionada. Ah, e só um detalhe, isso aqui não é jabá não, a ideia é minha mesmo, de idiota.
Então eu coloco aqui, acho que é isso. Tem que apertar, será, Bobizo? Vamos caprichar, né? Tira. Nossa, velho, não vai fechar nem fudendo, tem muito recheio. Primeira tentativa, vamos lá. Não deu certo. Ai, que lindinho. Segunda tentativa aqui. Será que é muito, gente? Acho que agora deve ir, não é possível, né? Tinha aprendido direito. Puta que pariu. Eu já sei. Não, não, você tá indo pro outro lado. Agora é minha vez, agora eu vou arrebentar. Sério, eu tô chorando de rir. Esse é o intuito, né, do Dia das Crianças. Rir e se divertir. Pelo menos isso tá dando certo. A receita, vamos ver agora. E eu acho que é o seguinte, a massa não pode estar muito fina. Então, depois eu vou ensinar vocês como fechar sem a máquina com uma massa um pouquinho mais delicada. Com farinha dos dois lados, dá até uma esticadinha. Puta que pariu! Olha só que bonitinho. Agora que eu aprendi a fazer, eu vou ensinar como você fechar na sua casa, porque afinal de contas você não vai querer essa trabalheira toda, né? Dá pra ver que a massa tá bem mais fina do que a que eu usei pro brinquedo. E aí você pode usar um copo como molde. Vem e corta. Usa um molde um pouco maior e faça um segundo corte pra gente poder fechar o ravioli. Aqui. Agora você consegue colocar um pouco mais de recheio. Com um dedo molhado na água, você passa na borda para colar. E aí por isso que uma tá um pouco maior que a outra, por causa do volume do recheio. E aí você vem e vai fechando. Muito mais fácil do que o brinquedo, certo? Agora vamos finalizar o ravioli mais o de criança. Tá aí uma receita que você não esperava, um ravioli vegano feito num brinquedo. E o cogumelo cru é uma delícia, pode comer, não tem problema nenhum. Feliz Dia das Crianças pra todo mundo, e se seu dia foi divertido que nem o meu, já tá valendo. Tchau, tchau.